Este som foi registrado em diferentes partes do mundo, não em um único lugar, não por uma única pessoa, mas em países diferentes, por pessoas que nunca se conheceram. Em 2011, na Ucrânia, na cidade de Kiev, um dos primeiros registros chamou a atenção. Um som metálico, profundo, vindo de cima ou de lugar nenhum. Depois disso, relatos começaram a surgir nos Estados Unidos, na Alemanha, na Austrália, em regiões costeiras, em áreas urbanas e em lugares isolados. Sempre com algo em comum. Ninguém conseguia apontar com certeza de onde vinha. Alguns disseram que era vento. Outros falaram em estruturas metálicas, interferências, ressonâncias. Explicações foram dadas, mas nenhuma delas conseguiu encerrar o assunto, porque o som continuou. E talvez o mais estranho não seja o som, mas o fato de que, mesmo depois de tantos registros, ainda não existe uma resposta definitiva. E é aqui que a maioria das pessoas para, na tentativa de encaixar o fenômeno em algo conhecido, porque o desconhecido incomoda. Mas e se o problema não for a falta de explicação? E se o problema for o limite daquilo que estamos dispostos a considerar? Porque existem possibilidades que quase não são mencionadas, não porque sejam impossíveis, mas porque são desconfortáveis. Olha só. Pode ser algo natural, como movimentos sísmicos profundos, deslocamentos de terra, ressonâncias que ainda não compreendemos completamente. Pode ser algo criado pelo próprio ser humano, como tecnologias, estruturas e experimentos que não são públicos. Mas, e se não for nenhuma dessas opções? E se esses sons não estiverem vindo da superfície? E se vierem de camadas que nós ainda não exploramos? Ou mesmo de fora? E aqui não se trata de afirmar, mas de considerar algo que quase nunca é colocado sobre a mesa. E veja, e se esses sons forem resultado de algo que não é de origem humana? Não como certeza, tá? Mas como uma possibilidade. Algum tipo de tecnologia que não compreendemos. Algo que atravessa a atmosfera, ou até algo já presente aqui, operando fora do nosso campo de percepção. Porque se algo estivesse acontecendo nesse nível que eu estou falando, eu te pergunto, nós reconheceríamos? Ou ainda apenas tentaríamos traduzir dentro do que já conhecemos, hein? E existe ainda outra possibilidade, que é menos falada e quase ignorada. A de que esses sons possam vir do interior do nosso planeta, não apenas de movimentos naturais, mas de algo mais profundo. Olha só, ao longo da história, diferentes culturas mencionaram a existência de civilizações subterrâneas. Os Hopi, por exemplo, falavam dos chamados seres formiga, entidades que habitariam regiões internas da Terra, trabalhando em níveis que ainda não compreendemos. Bom, pode parecer distante, pode parecer simbólico, ou pode ser apenas mais uma história entre tantas. Mas a questão, veja bem, não é acreditar, é perceber quantas possibilidades existem quando deixamos de limitar a realidade apenas ao que já foi explicado. Porque aceitar uma possibilidade não significa afirmar que ela é real. Mas negar sem observar é limitar aquilo que ainda pode ser compreendido algum dia. E talvez a expansão da consciência comece exatamente aqui. Não na resposta, mas na coragem de considerar o que ainda não sabemos, mas também de não ignorar. Porque se algo não é totalmente explicado, ele continua sendo uma possibilidade. E existe uma pergunta que quase nunca é feita. E se algo estivesse acontecendo fora do nosso campo de compreensão atual, nós reconheceríamos? Ou simplesmente tentaríamos encaixar dentro do que já conhecemos? Porque, ao longo da história, tudo aquilo que não era compreendido, em algum momento, foi considerado impossível. Bom, até deixar de ser. Então
talvez o ponto não seja provar o que é, mas perceber como reagimos ao que não entendemos. Bem, algumas pessoas ignoram, outras tentam explicar rapidamente e outras sentem que existe algo ali, algo que ainda não foi totalmente revelado. E isso não está no som, tá? Está na forma como cada um percebe, porque o mesmo fenômeno cria realidades diferentes e isso muda tudo. Porque talvez o mundo sempre tenha sido cheio de sinais, de sons, de padrões, fenômenos que nós simplesmente não percebemos e agora começamos a perceber. Ou talvez sempre percebemos, mas nunca paramos para prestar atenção. E existe uma outra possibilidade, uma que quase nunca é considerada, a de que o problema não é o som ser estranho, mas o fato de que ele não se encaixa no que acreditamos ser real. E quando algo não se encaixa, a tendência não é investigar, é rejeitar. Mas e se não for para rejeitar? E se for apenas para observar? Porque aceitar a possibilidade não significa acreditar, significa não se fechar. E talvez o mais desconfortável não seja imaginar que esses sons têm uma origem desconhecida, mas sim perceber que se eles tivessem essa origem desconhecida, isso muda mais do que parece, pois muda o que entendemos sobre o ambiente, sobre o planeta, sobre o que está acima ou abaixo de nós. E talvez até mude sobre nós mesmos, porque no fim o som pode estar vindo de fora, mas o impacto acontece dentro. E talvez o mais difícil não seja descobrir o que está acontecendo, mas aceitar que pode existir mais coisa acontecendo do que estamos prontos para entender. E talvez o mais incômodo de tudo isso não seja o som, mas o silêncio que vem depois dele. Porque é nele que surgem as perguntas que ninguém consegue responder. E me fale, se algo assim estivesse acontecendo, você acha que reconheceríamos? Ou simplesmente continuaríamos tentando explicar, até que deixasse de fazer sentido? Então veja, esse tipo de som já foi ouvido em vários lugares do mundo. Mas talvez o mais importante não seja de onde ele vem, mas o que ele desperta em quem está disposto a escutar. Afinal, a questão talvez nunca tenha sido apenas o que está sendo ouvido, mas quem está ouvindo e como está ouvindo. E você, já ouviu algo assim ou conhece alguém que já passou por isso? Bem, desenvolver essa capacidade de observar sem reagir automaticamente ao desconhecido é algo que poucas pessoas realmente aprendem. E se você acha que precisa fortalecer esse entendimento interno para lidar melhor com o que percebe, com o que sente e com aquilo que ainda não consegue explicar, eu aprofundo exatamente esse caminho no material que está na descrição. Um grande fraternal abraço servindo o que você é, assim como eu sou. Que tenha saúde para cumprir a sua missão de vida na totalidade. Que tenha sucesso em alcançar o seu propósito de vida e que com a sua presença ajude a transformar de forma consciente você e o mundo. Um grande abraço, saúde, sucesso, presença e até o próximo vídeo.